Pessoal, já andei de Júlia, quadrifólio, agora Stelvio quadrifólio. Os dois. Prontos? Vamos embora, lá os controlos. Isto é um SUV? Isto é um SUV, pessoal? Não me parece que isto seja um SUV! Ainda não tinhas dado uma voltinha neste! Neste não, nem no outro! Foi a primeira vez, estreia! Vê-se mesmo o sistema 4x4 a trabalhar, enquanto no... Mas é que o Enzo porta-se mesmo bem! No Giulia não se nota, vê-se mesmo a traseira... Olha isto! E ele agarra... Mas nota-se que é um bocadinho mais pesado, mas é normal, mas bem, isto é um SUV. Mas é um SUV, pessoal. É impressionante. Esta potência. E travagem, bolas. Como é que é possível? Estas baquia carbónia que são, são espetaculares. Ai. Sai daqui, vou trocar o Vamos embora! Bolas, isto é impressionante. O que o Alfa fez com este carro é um abuso. É porque ninguém queria trocar. Tem aí malas a meio, não tem? Agora tem que ir devagar para a Tem aí malas a meio, pessoal, ou se tem pessoas a... Minha Nossa Senhora! Não é? Um SUV fazer isto. Uou! Isto é um desportivo! Isto é um desportivo! Cada vez gosto mais do meu sistema! Impressionante! Impressionante! Mas e porquê que ele está rápido? Porque a subiram, quando entrou, fazer coisas a meio, ele assumiu que tem pessoas aí a meio. Isto é brutal! Pessoal, top! Sem palavras! Obrigadíssimo! Sem palavras! Tchau.